Muito boa noite, querida. Então, você sempre se destacou nos esportes, fazendo parte das seleções amazonenses de basquetebol e natação quando mais novo. Como você acredita que o esporte pode mudar e acrescentar valores na vida dos jovens brasileiros? Bom, o esporte ele tem como objetivo a inclusão social. O esporte prega a igualdade. Então, quanto mais as pessoas praticam esporte, tanto os jovens mais se destacam, e assim tem inclusão social, garante igualdade e demais afins nesse sentido. Muito obrigada, Michel Amazonas. Muito obrigado. O novo Mister Brasil CNB 2020 é... o Mister Amazonas!